é que chega um momento que você entende que você tá enxugando gelo, tá ligado? E aí você começa a ficar com raiva das coisas que você vê por aí. Às vezes você tem algumas pessoas vendendo alguns produtos, nootrópicos, vitaminas e tal, como se fosse assim, deu um basta no seu TDAH. Velho, você não vai dar basta ponga nenhuma de TDAH. Não vai, porque simplesmente isso não existe. Eu enxugo gelo todo dia. Eu mato meus leões todo dia. Eu procrastino todo dia. Ai ah, Yuri, mas pô, mas você fala sobre isso. É um TDAH que tá relativamente bem sucedido. Pode até ser que eu tome Melhor do que alguns anos atrás. Só que eu estou fazendo o quê? Entendendo como funciona a minha mente, parando de dar murro em ponta de faca e fazendo o que funciona. Um bom curso para TDAH não tenta te transformar em alguém que você não é, mas te ajuda a se conhecer e tirar proveito dos seus pontos fortes para aí sim conseguir avançar na vida com potência máxima. Convido você a conhecer o Clube TDAH em Ação no primeiro link da descrição. O TDAH também ele é altamente motivado e influenciado por atividades que sejam novas. Novidades. Por quê? Toda novidade é dopaminérgica. A primeira vez que você vai para Disney. Caraca, pateta, tirar uma foto pateta. A segunda vez, é, vou tirar uma foto aqui, mas. Eu... Primeira vez que eu vim aqui no Lutz, caraca, eu tô no Lutz. Segunda vez. Pô, já conheço, já tô familiarizado. É. Libera menos dopamina. Só que no TDAH, você não tem uma redução da dopamina, você tem um despencar da dopamina. Então, você vai adquirir um grilo falante que vai ajudar você a performar por algum tempo. Depois que deixa de ser uma novidade, você vai precisar renovar a sua estratégia, seja ter um outro grilo falante, seja vocês trabalharem em um outro ambiente, seja vocês trocarem tarefas, alguma coisa nesse sentido. Isso também vale, por exemplo, concurseiro. Tem dois tipos de concurseiro: o standalone, o cara que véio, acorda, toma um café, e fico estudando até de noite sozinho mesmo, autodidata, e tem outro que funciona com aulas ou com estudo em grupo. E aí eu falo por mim também. Eu fiquei na UnB vários anos. Uns 30% do curso eu tinha um grupinho que a gente fazia várias matérias juntos, eu e mais três meninas. A gente sempre ia pra biblioteca. Cara, a gente criou isso e a gente começou a fazer. E por isso que eu digo que tem que ser um grupo pequeno, até quatro pessoas. Então a gente ia pra biblioteca, a gente abria os exercícios lá do, da matéria que tinha de administração, não um tirava a dúvida do outro, Cara, eu não sei fazer isso aqui, como é que faz? Aí outra falava assim, ah, eu lembro, o professor ensinou ontem, era isso, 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 faz... Ah, beleza. Aí outra perguntava assim: "Pô, e esse conceito aqui que eu não tô entendendo". Aí eu falava: "Eu lembro, o professor falou". Então, você tinha ali uma triangulação de informações. E não apenas isso, é muito mais fácil quando você tem alguém na sua frente, que na hora que você tem uma dúvida na tarefa, em vez de você voltar páginas, e aí que o TDAH levanta para enrolar, é melhor você perguntar para alguém que tá na minha frente que lembra do que o professor falou na semana passada e vai me tirar aquela dúvida e a gente vai passar pro próximo exercício. Esse estudo em grupo, além de ter essa dinâmica de informação mais fácil, menos difícil, menos esponja seca no feijão seco, você também tem uma vantagem de de a pressão psicológica de você estar tendo que andar. No ritmo do grupo. É igual eu, eu vi uma vez, acho que não foi o um corte do Sem Groselha, que teve um convidado que foi lá que falou assim: Ah, põe um jogador ruim dentro de um time de futebol bom que daqui dois meses ele tá jogando bom, porque é perna de pau, mas tem Ronaldinho, tem Neymar, tem não sei o que, tipo uma galera top assim. Aí do nada ele vai ter, não, eu vou ter que eu vou ter que nivelar isso aqui. Isso é ele se sente pressionado a subir o seu nível. Então, com relação a estudo, engajamento, TDAH, performance e produtividade, tem muito a ver. As coisas que eu falo sobre TDAH, eu uso na minha vida. As pessoas perguntam, euri mas. Como é que é a sua produtividade? Você estuda quantas horas por dia? Eu falo assim, cara, muito pouco. Menos do que eu gostaria. Só que eu tô sempre adotando uma estratégia nova, porque a novidade melhora um pouco as coisas, eleva um pouco a dopamina, facilita o processo. E tô sempre me testando e me observando. Então, por exemplo, eu estou sempre me observando. Se eu tô ansioso, eu falo assim, cara, eu tô ansioso. Eu não vou conseguir estudar esse roteiro pro vídeo. Aí, de fato, eu começo a ter esse autocontrole. Eu vou dar uma volta no parque para desestressar. Durante a volta no parque, eu, pô, tem que responder as caixinhas de pergunta. Aproveito, enquanto eu tô caminhando, faço faço meu videozinho de 30 segundos. Um minuto. Ou seja, resolvo essa pendência do dia também e volto mais disposto a concluir aquela atividade, menos ansioso. Mas isso sozinho resolve? Não, eu não tô tomando medicamento há um tempo, tá? Mas às vezes eu também tenho que recorrer ao quê? o medicamento para que eu consiga ter um pouco mais de gás, um pouco mais de facilidade para executar aquela tarefa entediosa que vem pela frente. Entendi. Às vezes só precisa daquele boostzinho. Um boost e dose mínima. E quando eu tomo é dose mínima. É tipo assim, é uma ritalinazinha de 10. Sendo que você pode tomar até 6, 7 num dia assim. Não, não é espalhado, né? Não é de uma vez. E aí o que eu começo a perceber depois de 9 anos falando sobre TDAH, é que chega um momento que você entende que você tá enxugando o gelo, tá ligado? E aí você começa a ficar com raiva das coisas que você vê por aí. As vezes você tem algumas pessoas vendendo alguns produtos nootrópicos, vitaminas e tal, como se fosse assim, cara, dê um basta no seu TDAH. Velho, você não vai dar basta ponga nenhuma de TDAH. Não vai, porque simplesmente isso não existe. Eu enxugo gelo todo dia, eu mato meus leões todo dia, eu procrastino todo dia. Aí Yuri, mas pô, mas você fala sobre isso. É um TDAH que tá relativamente bem sucedido? Tá, pode até ser que eu tô melhor do que alguns anos atrás. Só que eu estou fazendo o quê? Entendendo como funciona a minha mente, parando de dar murro em ponta de faca e fazendo o que funciona. Então, eu não tô fingindo que eu sou produtivozão. Vocês nunca vão me ver falando isso assim, abrindo a câmera e falando assim: "Então, galera, estou aqui, acabei de terminar um livro em oito horas, não sei o quê". Não, jamais vou fazer, porque eu não dou conta. Agora, como é que eu faço para ler meus livros, por exemplo? Eu compro os dois, geralmente. Eu compro digital, compro físico, por quê? Porque o físico eu gosto de grifar, eu gosto de rabiscar o livro. Aí eu vou rabiscando aquele livro ali para informação fixar mesmo. E até porque, meses depois eu posso voltar e tá ali aquele grifado, coisa que no digital, sim, existe como você grifar no Kindle, mas é diferente você abrir as páginas e já tá ali na sua vista, entendeu? O, o, o livro físico ele tem vantagens e além disso eu faço o quê eu vejo pelo menos umas duas, três resenhas no YouTube da, daquele livro e também dependendo do caso se eu quiser ler realmente inteiramente aquele livro eu recorro a um audiolivro então assim eu não poupo esforços nem financeiro porque tem que comprar duas versões do livro às vezes tem que pagar um aplicativo de leitura de audiolivro para você também ter uma leitura complementar auditiva né você eu escuta o livro mas assim eu tô dando o meu jeito para fazer as coisas funcionar agora como eu sei que o TDAH é uma questão de dificuldade de performance além de aplicar essas atividades as estratégias internas e pessoais. Eu também preciso recorrer a pessoas além de mim para complementar. Isso isso não é vergonha, tá? As pessoas com TDAH elas têm uma autocobrança maior, porque a vida inteira, desde pequeno, ela vê que o Joãozinho e a Mariazinha faz dever de casa sozinho. O pai e a mãe, de maneira equivocada, cobra do menino assim, pô, tá vendo, por que você não faz igual o fulaninho? Seu primo passou em medicina. Ele vai carregando essa culpa do tipo assim, ele tem uma mochila pesada ele precisa de ajuda para carregar essa mochila, mas fala: "Não, eu vou carregar essa mochila sozinho". E aí é um moleque que vai para a faculdade e não quer fazer isso tudo em grupo, ele quer fazer, fazer o TCC em vez de ter um, uma ajuda, alguma coisa que possa ajudar a otimizar o processo. Ele não, o que eu vou fazer, não sei o quê, e aí toma pau duas, três vezes no TCC, porque não conseguiu fazer com qualidade, porque virava a noite para fazer um parágrafo do TCC, porque simplesmente uma preguiça, uma preguiça no bom sentido, mas uma letargia, uma preguiça, uma procrastinação crônica que não deixava ele fazer os estudos acadêmicos necessários para fazer um trabalho de conclusão de curso, que geralmente exige muito isso. Cara, é uma vida difícil.